Olha ali o júri. Todos de pé. Que o julgamento comece. Estou aqui em nome da Escola de Gênios que presenciou recentemente graves infrações. Desde o desaparecimento de um projeto, passando pelo vazamento de informações, até invasão de privacidade. Vocês podem imaginar quem causou tudo isso? A estudante Maia Ferreira. Eu não estou aqui para negar veementemente qualquer possível infração que minha cliente tenha cometido. Eu estou aqui apenas para fazê-los entender qual foi o real quadro e contexto de toda essa situação. Foi tudo em nome de sua grandíssima amizade com Leonardo. Portanto, tenho certeza de uma coisa, de que a sua expulsão é uma medida desproporcional. Quem nunca recebeu uma força da Maia? Eu tenho certeza que para todos nós, dessa magnânima instituição, ela tem uma grande importância. Muito obrigado. Fica, Maia! Silêncio! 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 Galera, o julgamento já vai começar. O que que tá acontecendo? É que a gente... Fala, meu! Olha! O que é isso? Olha! É sobre o seu trabalho.